nosso preço. Porque Sadraque, Mesaque e Abednego sabiam o que poderia acontecer com eles. E mesmo assim eles continuaram não se prostrar para o Senhor. Aleluia! E assim que eles foram jogados na fornalha, o Senhor esteve com eles. Então até onde está sendo a nossa fé, está sendo o nosso sacrifício perante o Senhor. Porque o Senhor, nós estamos nos últimos dias, e só vão permanecer aqueles que realmente estão pagando o preço. Só vai subir quem está pagando o preço. Meu e tem a obra do Senhor. Aleluia! Deus, porque é isso, Ele quer preço. Ele não quer visitantes na casa dele, não. Ele quer verdadeiros adoradores. Aleluia! Então, nessa noite, o que eu estou fazendo? Onde está doendo em mim? Porque se não tiver doendo, você pode ter certeza que alguma coisa está faltando. Meu Deus! Amém? Assim eu agradeço a oportunidade. Ai, meu Deus! Aleluia, motivo de muita alegria, né, irmão, estamos aqui, aleluia, glória a Deus, da presença do Senhor, aleluia, louva a Deus cada vida aqui, pela vida do nosso irmão Lucas, né, que está aqui juntamente conosco, né, que o Senhor, que foi, que está dando essa oportunidade, ele está aqui, né, para glorificar, para buscar o nome do Senhor, porque só ele que é por nós, aleluia, glória a Deus, aleluia. Grandes coisas o Senhor vai fazer aqui nessa noite, igual a nossa irmã dele falou, que Deus não está à procura de multidão, né? Aleluia, onde está, encontra dois ou três, reunindo o nome dele, que ele está presente, o Senhor se faz presente aqui nessa noite. Aleluia, glória a Deus, e o Senhor te trouxe aqui para te dar a vitória. Eu vou louvar o filho do Senhor Roberto, me ajuda a louvar o Senhor nessa noite, amém? O alto preço que o Senhor pagou por nós naquela cruz, igreja, aleluia, glória a Deus, aleluia. Grandes coisas o Senhor fez por nós, aleluia. Aleluia, glória a Deus, aleluia. Meu Deus, e eu? Oh, aleluia. Aleluia, Deus. Tá com a minha mão.
Glória a Deus. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor, amém? Amém. Amém? Amém. Amém. Aleluia, eu te convido nessa noite a se colocar de pé. Aleluia, para adorarmos o nome do Senhor. Porque a nossa vinda à casa do Senhor, ela nunca é em vão. Aleluia, a nossa vinda, aleluia, para buscar o Senhor, ela nunca é em vão. Tudo debaixo do céu, aleluia, tem um propósito. Tudo, aleluia, que nós fazemos aqui na terra, aleluia, tem um propósito lá no céu. Aleluia, então se você veio, aleluia, buscar aquilo que o seu coração tanto almeja, aleluia, tenha certeza de uma coisa que você vai levar. Aleluia, tenha certeza, aleluia, que o Senhor não desampara aquele que ele ama. O Senhor não deixa de lado aquele, aleluia, que serve ele. Aleluia, em espírito e em verdade. Vamos adorar, aleluia, o nome do Senhor. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Glória a Deus, glória a Deus, aleluia, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Aleluia, Deus. Sem ter condição de te escolher, cego pelos meus pecados. Glória a Deus. Ouvi tua voz. Então percebi que eu já era seu, bem antes de existir, o Senhor me escolheu. Valeu.